com a da maquiagem ou a da cota. Ela não vai me maquiar tão bem assim, mas bora ver como vai ser. Você tem só 10 segundos. Rápido, rápido, rápido. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Mais 5 segundos de acréscimos. Mais 5. Ando rápido, rápido, rápido. Pode passar a sombra. Um, dois, três. Sombra, sombra. Quatro. 5. Vamos ver como é que ficou. Beijo a Rafaela, que foi a nossa maquiadora da cota. Aí agora, pega o pano pra mim. Agora vamos lá, dando tchauzinho. Tchau. Assistam o stop, stop, tchau.